Oi, tudo bem? Será que você poderia dar uma olhadinha pra mim, tá? Claro. Obrigada. Eu quero ver você sofrer, só pra deixar de ser ruim. Eu vou fazer você chorar, se humilhar, ficar comigo. É que o mar tá tão bravo, será que você poderia continuar me olhando? Vai que eu me afogo, né? Com certeza. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Você não vale nada, mas eu gosto de você. Olha lá, hein, neguinho. Foi tu que quis, hein? Depois não vai reclamar, hein? Uhum. Tu viu que a bermuda tá desfiando aí? Tá boa. Tá boa. Então, ó, valeu, ó. De brinde pra você. Valeu. Fui. Moça! Moça! Moça, acorda, moça! Moça! Acorda, moça! Melhor cada um ir pra um lado. É mais difícil deles encontrar a gente. Tarso. Tarso comigo, Tarso. Tarso! Moça! Moça, acorda, moça! Eu tô feito, né? O que houve? Ela se afogou? Sai. Desmaiou? Sai! Bombeiro! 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 Calma, eu vou chamar! O que eu fiz? Peraí, essa calça é do Tarso. Esse tênis é do Tarso. Dona, essa calça é Cadê minha, o dona. Tarso? Sai! Cadê? Sai, tá louco! Pegadão! Pegadão! Tá tudo bem? Você se machucou? Aquele cara tá com a roupa do Tarso! O que eu fiz? Moça. Moça! Moça! O que foi que eu fiz? Ai, eu morri? Eu acho que eu morri. Porque pra ser aparada por um anjo, eu acho que eu morri. Você quer ir pro hospital, moça? Não, não, não. É melhor você me levar pra sua casa. Onde você mora? Não me segue! Eu só quero falar com você. Não me segue! Não me segue! Eu... Dona Norminha, como é que a senhora tá? Tá tudo bem? Minha mole aqui, mole o pulso. Alô? Seu Ramiro? Oi, Tony. Por favor, o Tarso voltou pra casa? Ele não tá com você. Me disseram que... Ele tava. A gente saiu junto, só que aí eu... Mas o quê? O que aconteceu? É que a gente acabou se perdendo um do outro. Como se perdendo? A gente veio aqui pra praia e aí a gente acabou se desencontrando. O que foi? Vocês brigaram? Não, é que eu tô procurando o Tarso já faz um tempo e eu não consigo achar. Aí eu pensei que ele pudesse ter voltado pra casa. Escuta aqui, menina. Olha, eu não nasci ontem. É óbvio que você está preocupada com alguma coisa. O que está acontecendo? Que parte da história você está me escondendo, Tônia? Senhor Ramiro, eu acho que o Tarso foi assaltado. Eu acabei encontrando um trombadão com uma roupa do Tarso e eu... Assalto? Ah, assalto? Então isso aqui... Tônia, o que aconteceu? Para, Ramiro! Fala! Cadê o meu filho? Dona Melissa... Você é uma sonsa mesmo! A menina tava me explicando. Para! Pra que você tinha que ter tirado o Tarcinho de casa? Onde é que você está? Onde é que ele está? Onde é que ele está?